Onde é que fica a estação? Tem um mapa da cidade? Qual é a melhor maneira de chegar ao centro da cidade? Pode ajudar-me? Estou à procura de um hotel. Quanto é que lhe custa? A que distância fica? Qual é a próxima estação? Pode mostrar-me no mapa? Onde é a saída? Existe um autocarro para o aeroporto? A que horas parte o comboio? Quanto custa um bilhete? Onde posso comprar um bilhete? Como é que chego ao museu? Pode falar mais devagar, por favor? Não consigo entender. Fala inglês? Onde é que posso encontrar um táxi? Tem algum quarto disponível? Pode dar-me um mapa, por favor. Qual é a especialidade local? Posso pagar com cartão de crédito? Onde fica o banco mais próximo? Qual é o código do Wi-Fi? Tem um menu em inglês? Pode trazer-me conta, por favor. Onde são as casas de banho? Que horas são? Pode repetir isso, por favor. Este prato é picante? Pode dar-me um copo de água? Onde é que fica a embaixada? Qual é o melhor restaurante aqui? Há algum prato vegetariano? Posso ver a lista de vinhos? A que distância fica a praia? Pode recomendar-me um bom café? Onde fica o centro comercial? Qual é a taxa de câmbio atual? Como é que chego ao hotel? Pode tirar-me uma fotografia? Onde é a paragem de autocarro? Que linha devo apanhar para chegar à Torre Eiffel? Há alguma farmácia aqui perto? Qual é a temperatura hoje? Onde é que posso comprar lembranças? Qual é o número de telefone de emergência aqui? Tem alguma recomendação de excursões? A que horas abre o museu? Posso reservar uma mesa para dois? Qual é a melhor altura para visitar o museu? Onde posso encontrar um guia turístico? Qual é a especialidade do dia? Pode acordar-me às 7 horas da manhã? Existe uma piscina no hotel? Pode dar-me um mapa do metro? Quanto tempo demora a chegar ao aeroporto? Pode chamar um táxi para mim? Onde posso alugar um carro? Existe uma ligação à internet no quarto? O pequeno almoço está incluído? Onde posso encontrar uma lavandaria? Qual é o código postal desta cidade? Onde posso comprar um adaptador de tomada? Qual é o limite de velocidade aqui? Pode recomendar-me um bom dentista? Há algum mercado local? Onde posso obter um cartão SIM local? Qual é a melhor vista panorâmica? Posso pagar em dinheiro? Onde fica o depósito de bagagens? A que horas é que as lojas fecham? É seguro aqui à noite? Qual é o melhor caminho para evitar o trânsito? Pode ajudar-me com a minha bagagem? Qual é o número do quarto? Onde posso comprar bilhetes de comboio? Qual é a sua especialidade? Este sítio aceita animais de estimação? Pode dar-me indicações? O estacionamento é pago? Onde posso encontrar brochuras turísticas? Qual é a política de fumadores do hotel? Onde é o ponto de encontro para a visita guiada? Pode trocar esta moeda? Existem atividades para crianças? Pode dar-me um guarda-chuva, por favor. Onde fica a estação de correios? Pode dar-me toalhas extra? Onde posso encontrar um mapa da zona? Quanto tempo durou o voo? Existe um serviço de transporte para o aeroporto? Pode recomendar uma praia tranquila? Quanto tempo dura a excursão? A água é segura para beber? Onde fica o ginásio? Pode dar-me o um recibo, por favor? Onde é que fica o consulado? Posso deixar a minha bagagem aqui? Qual é a melhor maneira de visitar a cidade? Tem adaptadores de tomadas? Qual é a moeda local? Onde posso comprar selos? A que horas começa o espetáculo? Existem museus gratuitos? Posso beber um copo de vinho tinto? Onde posso encontrar uma mercearia? Quanto tempo dura a viagem? Pode recomendar-me um bom cabeleireiro? Onde é que fica o gabinete de perdidos e achados? A que horas é o pequeno almoço? Qual é a melhor praia para nadar? Pode dar-me um cartão de visita? Existe um serviço de transporte gratuito? Durante quanto tempo são válidos os bilhetes? Onde posso comprar medicamentos? Existe um multibanco nas proximidades? A que horas parte o próximo autocarro? Onde fica o mercado noturno? Pode emprestar-me uma bicicleta? Qual é a política de cancelamento? Onde posso encontrar uma casa de banho pública? O hotel oferece excursões? A que horas é o check-out? Onde posso comprar um cartão telefónico? Quanto tempo dura a visita guiada? Pode dar-me uma almofada extra? Existe serviço de quartos 24 horas por dia? Onde posso encontrar informações turísticas? Qual é a melhor altura para visitar este sítio? Onde é que posso trocar dinheiro? Dispõe de mapas da cidade. Posso ter um guia áudio? Existem visitas guiadas em inglês? Onde fica a estação de metro mais próxima? Qual é a melhor maneira de ver as atrações? Pode recomendar-me uma caminhada? Onde posso encontrar um centro médico? A que horas é o check-in? Oferece pacotes turísticos? Onde posso comprar bilhetes para o concerto? Qual é a melhor maneira de se deslocar na cidade? Há algum evento local neste momento? Pode recomendar um bom restaurante de marisco? Onde é que fica o posto de turismo? Qual é a melhor rua para fazer compras? Pode dar-me uma camastra? A que horas passa o último metro? Pode recomendar um bom sítio para ver o pôr do sol?